Olha, tá ficando ruim pra atravessar o rio, tá? Vamos pegar um lutinho bom aqui, é melhor. Ah, ruim de luta demais, Ah, você é mas tá louco. dando bom ali, Então agora. vamos então, vamos então, Mano, vamos então. ali é a calque sempre. Beleza, beleza. Vamos lá então. Aí acabou. Só porque você tá morrendo aí, tá achando. Tá bom. Mas é verdade, pô. É uma calboa. Às vezes dá. Bora, vamos fazer o seguinte, agora. Fazer uma brincadeira saudável? Alô? Tô ouvindo? Ninguém com nós, ninguém com É, nós. ninguém. Deixa quieto, fazer mais não. Buscar dedo da carreira aqui, O quê? velho. Ai, Agora ele tá pegando o 500 meu carros. Deus do Quanto carrega céu. de quadro? Vai cair no Eu tô México. ouvindo, ninguém vai. Ah, tô ouvindo. Mandei Fala. mensagem pro bodinho de hoje. Me ajuda o negócio, cara. Vou ajudar, não. O cara, você quer que eu não entendi aquilo lá, mano? Chegaram um print. Ninguém Um com nós. print de alguma coisa eu não Ninguém. entendi. Eu falei, ah, Oh. depois que eu vi lá no seu Instagram do Instagram, Ó, o que você cara tirou entende? em mim aqui, hein? Ah, se via? Oxi. 3,40. Da onde? Oi, o cara Ah, tirou da minha. mentira, Calculado. mentira. Esse Se via? jogo do Rafa. Cala a boca, Ah, Rafa. cala a boca. Salve, Ruan! Manda geral, geral, manda salve pro Juan aí, por favor. Danger, Rafael, Hunter. Salve, E aí, Juan? Domingo de manhã. E aí, Juan, beleza? Tô com o Coronel 3 aqui, hein, pai. Vou dar pra mim, já era. Coronel 3 pros padrãozeiras de plantar. Tá. Me dá essa Por cura. Que não consigo Já ver a peguei a calça, fama, já. Dá. A fuma buga muito, a fuma buga muito. Meu rastro tá mó ruim, o teu tá 2 e quanto? Ela buga muito, mas ela não buga, ela mata rápido, né? Não, no ranqueado, Danjo, eu joguei só que você. Bora, viu, vamos mano. Pegar top 10, top 90 pelo menos hoje. 90? Pô, dá pra nós pegar, Cora. Eu vi ali, tu tá com quantas. Eu acho que eu tô com 10 vitórias, hein? 10 ou 11? Eu tô com mais 17, eu acho. Ah, senão já tá top já, viado. Eu acho que eu devo estar, eu acho. 17 tá, tá 17 tá. De tarde, quando eu parei de jogar, faltava só uma. É, o top 1 tava com 18 quando eu fui dormir. Você foi dormir ontem, né? E que eu faltava 18 quando eu comecei a live. Tô sem colete, sem capa. O jornal tá. Ah, eu tô com 10 ou 11 também, vou ver depois. Garopa, chuchu. Não, faltava 10, 18. Eu esqueci o resto. Vai, tu, não, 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 não. Lá vai até as 4 horas da manhã, família. E depois acho que eu vou jogar um pouco offline depois, coreano. Em qual? Quem? Eu. Opa. O Rafael joga também. Em que? No Vitória. Bora lá, eu quero. Em kill eu tô, vê se eu tô em kill aí. Que eu vai querer jogar off, God? Ô, tô jogando agora, mano. A meta agora é top 1, mano. Conhece, se nós pegar top 1, nós segura a temporada inteira, top 1. Que é bom pra iniciar a live junto com você. Top 1 não vai te matar muito, você não acha, não? Não, mas se ficar muito apertado, nós pegamos top 10, entendeu? Vamos focar nas top 10? Top 10. Top 10, mano. Vamos focar top 10, top 10. Top 1 agora, mas não tem tempo pra nada. É verdade, você vai ganhar 12 horas de live, é 13. É, não, precisa ter 300 de live, né? O offline joga muito também. É. Mas tá falando de quê? Precisa de quanto é isso pra pegar top 100? Alguém sabe falar? A última vez que eu olhei tava 15. 15? Agora deve estar uns 5. Ah, então o cara não dormiu mais, né? Caramba. Mas é o seguinte, coreano. Você vai do servidor do cara, coreano. Tem servidor que não é. Mano, servidor do Brasil é o mais forte que tem, velho. Não tem, mano. É Servidor do Brasil. Eu fiquei sabendo que a gringa pega só. A gringa só pega bot, velho. Só bot. Mas fala a verdade, bot. Essa temporada não tá, os caras não tá pegando mais devagar? Fazendo isso? Tá mais é devagar? Porque tá. Parece que tiraram que tá. Tem Coreia aí, Coreia? Tá mais devagar, mano. Tá muito devagar, velho. Tá... Não é que tá devagar, é porque não tá aqui. Tem muito cara que joga bem, tá desanimando também, Coreia. Tem algumas coisinhas aí. Tem Coreia aí? Alguém tem Coreia? Os caras me pegam jogando aí, pega nada, fora eu. Os caras que pegam você jogando aí, os caras vão querer jogar mesmo pra matar. Os caras vai tomar o quê? Ó. O cara é 2 vitórias sem empate com top 100 de vitória. Quantas vitórias o cara tem? O cara tem 14 de top 100. Tá com... Mas você atualizou. Ah, eu não tenho 14 não. Eu tenho 11 ou 10. E eu tenho 14? É. Caramba. E eu tô com quantos? Eu não sei não, 20. Então o Dan já tá com. 72, ô Dan. Você tá top 72. Uker! Dan já vai parar de jogar com. Eu vou parar top 10. Eu tô com 11 vitórias, 10, eu acho. Aí, ó. Tô quase pegando top kill, galera. Também, ó. Temporada retrasada foi a temporada mais forte do Free Fire. Retrasada. Pô, não a passada, a retrasada. Você lembra agora?
primeiro dia que nós jogamos. Você é louco, mano. Só tinha monstro, velho. Todo mundo que vocês encontraram era monstro. Você é louco. É só cara com isso. O top 1 de ponto tá jogando solo. Mas acho que o cara é cara, de verdade, esse cara quita pra caramba. Não, bora. Mano, não é que quita, mano. É porque o solo... Você morreu, já começa outra, mano. É. Pau no gato. Mas squad é a mesma coisa, você morreu, começa outra. Não, mas squad, por exemplo, você morre, você esperar. Continua vivo, vai ver o cara morre ali dois squad depois, você ainda espera um tempão. Sim, sim, Raziliano, uma vez eu pensei ainda, Raziliano, de colocar a terceira opção, eu pensei, ó, mano. Se um dia colocar, você ia ficar muito apelão, o que que é lá, Danilo? Os caras foram inteligentes isso aí, hein, God, colocar só 50%. É, tu não quer roubar muito rápido, mas 50% em fragmentos, né? Não, como assim? Habilidade, pô. Habilidade, igual. Ela só funciona 50% só? Só, a terceira só vale 50%. Só. A terceira? É, a terceira. Ah, então eu posso inverter a... Não, vamos supor, God, você tá com duas já full, mas a terceira você quer colocar a Kelly, mas a Kelly só vai a metade dela, entendeu? Se tiver ela full, só vai, tipo... Ela foi um exemplo mais porque fácil, ela God. Full é 6%, God. Ela vai 6%, 2,5%. Por exemplo, você tá jogando com o Andrew, misturado com a Paloma, aí você ganha 14 fragmentos do Andrew. 15 tem cara. Paloma, entendeu? 15? Ah, entendi. Então é fragmento, então. É fragmento. Quase, quase. Miado pra caramba, aquele que chegou agora lá na casa de manhã. Levou 2,21 meu e não caiu, não. Muito miado. Flanqueando já. Tô sem mira. Tem um lá na pista lá. Tô sem mira. Derrubei um. Dentro da casa? Derrubei dentro da casa. Vou rasgar. Matei um. Eu vendo na casa, tem outro, vai salvar, então vai ficar humilhado, hein? Ah, não quer ir a cerca, não, tio. Tá morto já, tá morto, mano. Não tem ninguém mais, não, dentro. O último tá ali na rua, ali. Vai no round, it's on the road, boy. Mano, esse toque é muito bom, velho. Tá maluco. O último tá ali na rua, lá em cima. Ó, oh, dropei boca 3 aqui pra vocês. Não quero. Meu amigo. Oi. Pegaram a boca 3, né? Você gosta de ninguém moto? Ninguém tem 4x3, não? Você gosta de quê? Não. De moto. Gosta um pouquinho. Ah, não, mano. Eu gosto só um pouquinho. Alô. Galera de piano. Quem gosta de moto, oi. Dá um likezão. Eu deixo 2 pra mim aqui rapidão pra poder conseguir pegar ele. Por que, Lobato? No token, tem que pegar e dropar ele. Coreano, tem a CVD lá no drop, hein? Muito lento, né? Pega rapidão, colete. Vem aqui, Dante, vem cá, Dante. Não entendi, Lobato. Toque colete. Eu perguntei se você gosta de moto, porque o Oscarzinho da CVD 300-2019 tá com um salve pra você aqui. Só manda um salve, eles tamo junto, é nóis! Ah, então. Manda salve pra galera do Mano, eu vou ter que ler certinho lá, porque eu entendi o seguinte. Pra mim é metade fragmento, mas se for a terceira habilidade ganhar 50%, é fácil, mano. É só inverter a segunda com a terceira. A Paloma carrega menos balas e eu uso. Me é muito. Nossa, tô cagado lá, hein? Meio da safe. Lá mesmo. Tirei. Esses caras não deixam pegar safe, hein, Costa? Tá no. Não, é muro, é safe, muro é safe, um pedaço do muro lá, ó, dá pra ir. Lá a pontinha do muro é safe. Dei capa, mano, acho que tem cara ali na cerca. Colocou gelo, nossa, aquele cara tá miado, hein, mano. Tem cara, vem, Coreano, vem cá, Coreano! Lá em cima, lá, dá um capa do cara lá em cima, paradinha. Cadê? Nenê, Nenê, sai da caixa. Ah, tá atirando, viu? Salva. Dei capa nele, mas não adiantou nada. Tem cara no cê, mano. Agora eu vou falar um coisa pra vocês, hein? Não, vamos deixar os caras se matar, relaxa. Nós vai ter que ir pela direita. Só segura. Vai, vamos por último. Ó, o celeiro tá tocando tiro com os caras à direita. Meio pra caralho lá em cima. Mano, eu tenho que ir agora, o celeiro. Vou pra frente. Tem cara no celeiro aqui das costas. Vou pegar rocha, ainda, vou pegar rocha.
Pega a rocha, pega a C, pega a rocha. Pega lá, pega lá, pega lá, pega lá, vai lá. Pega lá, pega lá, pega lá. Já vai tomar lá de cima desses caras aí, não vai não? Tem cara ali, Rafa, tem cara aqui no celeiro. Mano. Pega lá que eu não vou deixar passar, nós tem que segurar também. Porque senão a gente vai. Vai, fica vocês dois aí no, na pedra aqui, não. Tem no. Oxi! Derrubei. Morreu direto. Já falar derrubei. Tá solo, é dois solo aqueles caras. Ah, tá cogindo e tá com. Quem jogou esse lança? Não é a gente que tá de lança, só relembrando aí pra você. Vi muito no morro lá. Bigode. Coreano caiu. Coreano já aí. É acelera, Coreano, acelera, viu? Joga gelo na esquerda, gelo na esquerda. Coloquei gelo, salva. Calma que eu tô aqui, o pai tá aqui, calma. O celeiro tá me dando bala lá. Vai querer destruir meu gelo, mas esse cara não acredito não. Mano, 17 caras vivos, God. Cê é louco, topzera. Vai trocar assim, vai ser insano. Mantém todo mundo junto, Já o veio no celeiro. Finalizei. Boa. Bala. Em cima do celeiro tá os caras. Boa, derrubou, matamos o Rafael, boa. Tira lá, Rafael, Acabou minha bala, Rafael. Pega aqui. Rafael, vou pegar o carro, você desce, Rafael. Vamos. Vem, Rafael, vem comigo. Vai, Rafael. Muito miado. Rasga, rasga lá. Vai ter que rasgar mesmo, Tem fé de vocês, ó. Tá subindo aí, saudade. O último tá embaixo, tirando isso. Embaixo aí, ó. Saudade. Nice! Você viu? Salvador. Mano, quem levou aquele carro pra nós lá, velho? O cara levou o cara deixou o carro no jeito ali, velho. Isso é louco, mano. Eu vacilei, eu tava...